vlog, sim, vlog de terça-feira. Então, pra vocês, quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, vai ser um terçou. E pra mim, hoje é feriadou, porém, estou aqui trabalhando. Então, já fiz um cafezinho, né, pra acordar a alma, um cafezinho sem adoçante, né. Já tô aqui bebendo a minha aguinha. Ontem eu bebi pouca água, então preciso tomar isso direitinho. Hoje, vamos, eu tenho trabalho pra fazer, então eu preciso gravar uma publicidade agora de manhã, que eu tenho que editar. Nossa, meu cabelo tá muito feio. Que eu preciso editar pra entregar pra marca amanhã, então eu preciso fazer isso hoje. E tenho também o vlog pra subir agora, o vídeo de quinta de vocês eu subo às 6, né? Só que hoje, especificamente, eu quero subir meio-dia. Ontem eu consegui editar ele, graças a Deus. Então hoje eu vou tentar subir ele meio-dia. E isso é o que temos para agora, na parte da manhã. A academia hoje fecha 2 horas. Então, infelizmente, a gente vai ter que ir mais tarde, que é o horário que tá mais cheio, porque eu quero priorizar o meu trabalho agora de manhã. E depois a gente vai sair para almoçar. Eu tô pensando aqui em alguns lugares, e um deles é um restaurante que tem aqui perto, que ele é bem naturalzinho, assim, só com comida caseira, natural, bem gostoso, que eu vi que uma influenciadora foi lá, que ela também mora aqui na região, e aí eu fiquei com vontade de ir, então a gente vai sair pra almoçar. E é isso, simbora pra mais um vlog. Vlog de terça-feira, vai ser um vídeo de rotina, vai ser um vlog porque hoje eu vou levar as coisas mais de boa, por mais que eu tenha que trabalhar, como é feriadinho, o Rô tá aqui em casa também, eu vou levar as coisas mais tranquilamente, sem muito estresse. Terminei de fazer a capa do vídeo e aí agora eu vou subir. E aí eu tenho uma curiosidade pra contar pra vocês. Toda vez que o Rodrigo ele não quer treinar, ele coloca a culpa nas gatas. Toda vez ele fala, não consigo levantar. Ou é no sofá ou é na cama. Não consigo nem enxergar onde elas estão. Ah, na câmera dá pra ver. Nossa. Nossa, azul, hein? Vocês viram se deu pra ver a boquinha, porque ela tá de olhinho fechado. Tá cuidado, né, Zerinha? Olha quanto pelinho preto que parece. Nossa, mamãe, que delícia. Vim aqui pra cozinha, que eu vou fazer o meu café e o do Rô. E hoje vai ser meio sem script, assim. Então, a gente ainda vai definir se vamos treinar ou não, mas acho que a gente vai treinar, se a gente vai sair pra almoçar ou não, porque também eu tenho marmita aqui em casa, então hoje estamos indo conforme a vida está levando. Agora eu vou esquentar o leite e colocar café e depois a proteína, que isso é uma coisa que a gente tem tomado todos os dias de manhã eu preparo pro Rô e eu também tomo depois, porque ele toma muito cedo, né? Um cafezinho check, um cappuccino proteico, que vai ser o do Rô, que ele está vindo, eu vou deixar o dele aqui. E agora eu vou fazer o meu. Meu cafezinho pronto também e a Zara. Ai, agora eu vou definir se eu vou sentar aqui nesse sofá ou se eu vou lá terminar as coisas. Há algum tempinho se passou, eu ainda tô trabalhando, são 11h50. Eu tomei ali o cappuccino com o Rô, a gente assistiu um pouquinho de Casemiro, eu voltei pra cá agora. Subi o vídeo pra vocês e como eu tenho que trabalhar um pouquinho agora na parte da manhã ainda, eu vou me maquiar, fazer uma make bem básica, vou deixar vocês aí assistindo, que eu sei que vocês gostam. E na parte da tarde os planos são Netflix, ficar bem de boa, de casal. A gente não definiu se a gente vai sair pra comer, se a gente vai ficar por aqui. Eu até pensei na gente ir na Starbucks, sabe, tomar um cafezinho da tarde. Mas vamos ver como é que vai ser. Então por agora é isso. Bora fazer uma maquiagemzinha aqui, bem levinha, que é o que eu gosto. Something out of my nightmares, see me right there, but if
never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my... O que uma base e um corretivo não fazem, né? Já tirou aquela cara do sono que eu tava. Agora eu vou passar só um pouquinho do corretivo, que vai dar uma cobertura ainda maior. É dar um up, né? Fazer uma make. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone. Antes de continuar a make aqui, eu vou postar agora aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Fechei meu note, coloquei, abri os stories, ó, tá vendo? Abri os stories aqui e vou avisar que acabou de dar meio-dia, então saiu o vídeo novo no canal. E é isso, é gravando vlog, vou gravar os stories aqui, daqui a pouco publicidade e por assim vai. E são assim todos os dias. Antes eu ficava muito confusa fazendo essas coisas, agora hoje em dia já tá mais natural, sabe? Postei uma foto com vocês, postei os stories que eu tinha que postar. Eu só não deixei os dois gravando ao mesmo tempo, porque eu, né? Tem que ter uma habilidade muito grande, mas ó, postei uma fotinha com vocês, dá pra ver aí a câmera? Enfim, o Rô foi arrumar a cama pra deixar tudo bonitinho. Que a casa tá arrumada, né? A Lê veio ontem, ele fez a barba aqui, está arrumando lá a camita aqui, que hoje não é domingo, né? Quem acompanha aqui sabe que de domingo a gente não arruma a cama, mas hoje é quinta-feira, feriado, então tem que arrumar. Ai... Agora deixa eu terminar aqui que eu já enrolei demais. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. Maquiagem feita, fiz assim bem naturalzinho, que é do jeito que eu gosto, não gosto de nada muito pesado. Então eu passo só uma base, um corretivo, uma coisinha bem leve. A base eu nem passo no rosto inteiro, por exemplo, aqui, ó, eu não passo. Eu passo só nessa região, ilumino alguns pontos e é isso. Agora, deixa eu mostrar pra vocês essa minha camiseta linda. Essa daqui é da Insider, lembra do sutiã e a calcinha que eu mostrei pra vocês? Que eles investem muito na tecnologia do tecido? Então, esta camiseta aqui, que é a Tech T-Shirt, nome super chique, também é deles. Eu tenho gostado bastante de usar as peças, porque elas são muito versáteis. Essa daqui eu uso tanto em casa, como também pra treinar. Então você pode usar de uma forma casual ou mais esportiva, né? Usando pra treinar, correr, enfim. E eu vou falar que eles têm umas cores lindas. Então tem essa daqui, que é a verde, e também tem a azul, que é esta daqui, que eu mostrei pra vocês também no último vídeo que eu fui treinar com ela. Hoje eu preferi essa, que até ressalta os meus olhos, entendeu? Tenho gostado bastante das peças, elas são anti-suor,
e não precisa passar. Falei pra vocês que isso é super prático. E agora eu tô com frio, então eu vou colocar um casaco deles e mostrar pra vocês. E já vou ficar pronta pro dia, se a gente for sair pra comer, se a gente for sair pra jantar, já vou estar belíssima com ele. Esse casaco aqui deles é super sofisticado. Essa cor aqui no caramelo eu acho elegantíssima, tá? Então, amando usar, ele é muito lindo, ele tem esse design mais amplo, a manga fica mais apertadinha, então perfeito pra usar agora no inverno, essa golinha. E eu vou falar pra vocês que ele tem um blend de fibras que deixa o tecido super macio e gostoso de usar, sabe? E também, agora falando da tecnologia do tecido, também tem regulamentação térmica. Então, perfeito, super prático, se o dia tá mais quentinho, mais friozinho, o casaco, ele tem essa regulamentação que ajuda aí no dia a dia. Ele fica muito elegante, eu gostei bastante do design, da cor. Tem outras cores lá no site também. Eu vou deixar o link na descrição pra vocês irem lá conferir. Eu vou deixar tanto na descrição do vídeo, como também fixado ali no primeiro comentário. Tanto o link desse casaco aqui, belíssimo. Eu gostei muito dessa cor caramelo, mas tem outras. E também da Tech T-shirt, que de básica não tem nada, né? Ela é maravilhosa, então você pode usar tanto para um dia a dia, como também mais para treinar. E tem outras cores dela também, eu mostrei aqui a verde e azul, mas tem outras lá no site. Tem o meu cupom de desconto que vocês podem usar várias vezes, tá? Não é uma só vez, não é primeira compra, é sempre. E é 12% de desconto, então eu vou deixar aí na tela para vocês, que é a Audrey12. E eu falo pra vocês, gente, o diferencial da Insider é a tecnologia do tecido. São peças que não vão rasgar com o tempo, elas não vão desbotar também. São peças que quando você compra, você tá investindo aí em roupas pra vida. Não é uma roupa que você vai precisar ficar trocando várias vezes. Que nem às vezes a roupa de academia, a gente lava, lava, lava. Dura, sei lá, 2, 3 meses e às vezes a gente tem que desperdiçar e comprar outra, né? Essa daqui, as roupas da Insider não são assim. Você está investindo em uma tecnologia de tecido muito boa, que faz a durabilidade da peça ser aí pra sempre. Então, gosto bastante, gosto da proposta deles e vou deixar todas as informações na descrição e também bem fixado no primeiro comentário, tá? Uma marca super parceira agora aqui do canal, além de linda, né? Que eu tô apaixonada por essa cor aqui. Agora, eu vou lá falar com o senhor Rodrigo pra ver o que, que a gente vai fazer. Se a gente vai ficar agora aqui, se a gente vai sair pra almoçar, se a gente vai sair pra jantar, mas eu mesma já tô pronta. Eu saio do quarto pra ver o que vamos fazer. E eu me deparo com essa cena, né? Que bonito vocês duas. Quem que tá curtindo o feriado? Não, elas, né? Aproveitando que o papai tá aqui. É isso aí, ficar de preguiça. Vocês são muito fofinhas, vamos desmagar. Estamos assim agora, no momento. Daqui a pouco a gente vai sair, que eu preciso ir no mercado, passar na Cobase. Eu acabei de postar uma publicidade. E aí o Rô foi comer o chocolate dele, que ele já tirou com bisnaguinha. E olha isso daqui. O que a senhora Zara, que eu tenho certeza que é a Zara que fica mastigando o saco. Olha o que ela fez. Aí as bisnaguinhas que estavam furadas e meio comidas, eu dei pro Rodrigo. Ela não chegou a abrir o saco, eu sei que foi o Rodrigo que abriu. Mas ela mastigou pelo plástico. Que doida, mas ela não engoliu nenhum plástico não, viu? Ó, só tá tudo furadinho. Vamos agora no mercado, já são 5h44, esse barulho desses exaustor do banheiro que eu odeio, e a gente vai comprar lemon pepper, ai que luz linda de final de tarde aqui no apartamento, e a gente vai lá então no mercado comprar o lemon pepper pra fazer pipoca, que a gente tem amado jogar lemon pepper na pipoca. Fica a dica hoje, assim gente, é muito fácil fazer pipoca, tá? Mas vocês têm me perguntado como que faz, eu vou mostrar pra vocês, e a gente vai passar na Cobase pra comprar a graminha das gatas, que elas amam comer. E por agora é isso. Hoje foi um dia super tranquilo, super de boa, mas não acabou ainda.
ainda, vou levar vocês comigo no resto do nosso dia. Simbora, agora eu vim aqui pegar minha bolsinha pra gente poder sair. Mas será que não tem um tamanho maior? Michurri. É um pé. Tem esse aqui, ó. Mas, gente do céu. Muito caro. Nossa, né? Não tem um aqui, ó. Mas aqui também. Limão e ervas. Deve ser tipo lemon pepper também. Ah, não. Prefiro... Teria que cheirar, né? Pra saber. Mas eu não sei, não. Se não, leva aquele de saquinho mesmo. Porque qual aqui é pouquinho. Você achou mais algum assim? Não, pode maior? Ser aquele lá mesmo. Aquele lá foi o que eu comprei. Pode ser aquele lá mesmo. A gente usa Alex, você vem aqui, tica lemon pepper. Sim. Essa é que eu gosto, a torrada. E essa é que o Rô gosta. Mas eu gosto mais da Wakeboard porque tem, ó, o ziplock. Tá vendo? Esse aqui é um ziplock, bem melhor. Pra guardar. Eu só peguei uma mais curtinha. Já sem maquiagem e de pijaminha. Acabou de tocar o interfone, que o Rodrigo pediu pizza, mas eu vou ficar firme e forte hoje, porque amanhã a gente vai sair com um casal de amigos nossos. Então eu sei que amanhã talvez eu saia um pouquinho da alimentação saudável, da dieta. Então hoje eu vou ficar na pipoca, que é o que eu tinha planejado. O senhor Rodrigo vai lá pegar a pizza dele. E é isso. Vamos lá fazer a pipoca agora. Ah, eu ia mostrar pra vocês. Ainda bem que eu peguei a câmera pra falar com vocês. Bom, vamos lá. Primeiro, essa pipoqueira de silicone que eu vou mostrar pra vocês, ela vende... Deixa eu ver se aqui tá bom. Tá bom, né? Tá bom aí. Essa pipoqueira de silicone, se você colocar pipoqueira de silicone no Mercado Livre, vai aparecer um monte, na Amazon vai aparecer um monte. Escolha o lugar que você quer comprar, porque não tem erro, não tem... Ai, Alda, onde você comprou a sua? Eu nem lembro. Eu comprei online, tipo, e pipoqueira de silicone é tudo igual, dá o mesmo resultado, então façam isso. Escreve aí, pipoqueira de silicone comprar. Ó, não tem nem marca isso aqui, gente. A tampa já tá até escura de tanto que a gente usa. E aí, o que que eu faço? O Rô... Ele faz a pipoca só com manteiga. Eu coloco água e manteiga na minha, que aí não fica tão gordurosa assim. Então eu coloco um pouquinho de água, um tico de nada. Eu vou virar a câmera pra vocês verem aqui dentro. Um tico de água e uma colher de sopa de manteiga. Ah, tá aqui a colher de sopa. E eu uso manteiga, vou mostrar pra vocês, peraí. Peguei aqui. Eu uso essa manteiga com sal mesmo. Essa da Tirolesa, a gente percebeu que... A pipoca estourou mais. Vamos ver se foi só uma impressão que a gente fez ontem, mas as duas vezes ela estourou bastante. Eu tava antes usando manteiga da Aviação, aí a Tirolesa parece que estourou tudo. Então vamos ver se vai funcionar agora de novo, ó. Uma colher de manteiga. Bate, bate, bate pra desgrudar. E é isso, deixa eu mostrar aqui pra vocês como tá agora. E aí eu vou... Ah, deixa eu virar. Ó, tá vendo? Tem a manteiga e a água ali embaixo. Agora eu fecho e coloco pra derreter isso aqui no micro-ondas 30 segundinhos. Tadá. Pipoquinha derretida. Agora eu vou jogar ela aqui dentro. E tá vendo que tem manteiga derretida? O Rodrigo chegou com a pipoca e já me corrigindo. Com a pipoca não, ele chegou com a pizza. Nossa, eu tô muito confusa. Ah, é, gente, eu vou tomar uma tacinha de vinho, tá? Ó, aí aqui. A gente não abriu ainda o vinho, vou mostrar pra vocês. Tá vendo que tem duas marcações ali? Eu jogo até entre a primeira e a segunda. E agora eu jogo o sal aqui e o lemon pepper que a gente comprou. Assim ela já estoura e ela já fica salgadinha e com o gostinho do tempero. Vou deixar vocês apoiados aí. Eu tô mexendo aqui a pipoca pra misturar tudo. E o Rô vai abrir o vinho. Esse daqui é o da Cacileiro, que a gente gosta bastante. E a Cacileiro me notou, gente. Eles me enviaram um vinho. Eu postei até nos meus stories. Se você não me segue por lá, é @aldribernini. É que a gente tomou ele na viagem, a gente... no próximo vlog. Ah, é verdade. Eu vou mostrar no próximo vlog. A gente... Foi o primeiro vinho que
a gente tomou. Na verdade, vocês já vão ter assistido esse vlog, que é o vlog que subiu no domingo. Ah, é verdade. E é isso. Então ele vai abrir ali, vai servir um pouquinho pra cada um. E a gente gosta bastante, né, da Cachoeira. Sim. Os vinhos dele são muito... custo-benefício, né? Ir até o Chile visitar a vinícola. Ai, que ele é muito chique, gente. Ele tá falando isso porque ele já visitou a vinícola, não, mas entendeu? É linda. É linda mesmo? É enorme. Sim. É mais bonita do que eu? Não. Pô, uma vinícola. Tô brincando. Brincadeirinha. Esqueci de mostrar, gente. No meu micro-ondas eu coloco 5 minutos e 30. Pode fechar, amor. A única coisa é que tem que ver qual que é a frequência do de vocês. O meu é esse aqui da Electrolux. Então se você tiver um parecido, 5 minutos e 30 dá. E aqui temos o vinho que o senhor Rodrigo está servindo. Delicioso. Esse daqui é pior que o outro. Que é, esse negócio de servir é ruim, mas acho que a gente perdeu a borrachinha do outro. Tristeza. Vamos olhar a pizza do senhor Rodrigo. A gente gosta de pedir essa aqui, ó, Biazini. Biazini. Nossa, que delícia. Tão perto, mas tão longe. Aí, ó, a pipoca fica assim, perfeita. Caiu uma pipoca aqui no chão e azul, já ia pegar. E aí eu pego esse lemon pepper aqui e jogo mais um pouquinho em cima. Que aí fica uma delícia. Se tem coisa melhor que isso aqui, ó, eu desconheço. Só vocês aqui. Hello, Rodrigo. Se tem melhor coisa, eu desconheço. Na pizzinha e no vinhozinho e as gatitas. Ele vai vir dormir, mas eu já tava quase dormindo lá no sofá. Por isso que eu vim aqui pro quarto. Porque eu sou o tipo de pessoa que não posso ser acordada, que eu não acordo com o melhor dos humores. E às vezes quando eu deito no sofá, eu sempre falo pro Rona. Eu falo, meu, nem tenta me acordar, me deixa dormir no sofá, que a hora que eu acordar eu venho pra cama. E às vezes eu durmo até 3, 4 horas da manhã no sofá e eu não tenho mais idade pra isso. Então eu acordo no dia seguinte com muita dor nas costas. Então agora quando eu sinto sono, eu já venho aqui pra cama pra poder deitar. Então é isso que eu tô fazendo agora. Terminamos a série Peaky Blinders. Me conta aí nos comentários, você aí que assistiu até o final, se vocês gostaram ou não. Eu fiz até uma enquete lá no meu Instagram, perguntando que eu quero saber a opinião de vocês. Mas só pra quem assistiu a série, eu não vou dar spoiler. Então só me conta aí se vocês curtiram, quem já assistiu até o final da última temporada que saiu agora. O que mais? Agora a gente tá assistindo Stranger Things. A gente voltou à terceira temporada, assistiu nas últimas semanas. E agora a gente tá na última, que é a que acabou de... Não, não é a última, né? É a parte 1 da que acabou de lançar, que eles estão mais velhos já, e eu acho que vai ser mais legal que as outras, vamos ver como é que vai ser. E é isso, gente, eu vou finalizar esse vlog por aqui, foi um feriado super tranquilo, né, trabalhei de manhã, mas o resto do dia foi super gostoso, então a gente ficou bem de boa, por isso que eu nem me preocupei em ficar saindo pra fazer coisa, porque no final de semana eu sempre procuro coisa pra gravar, pra ter conteúdo pra vocês aqui, mas hoje eu quis descansar mesmo, mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de acessar o link aqui da Insider pra vocês verem a tech t-shirt, o casaco, porque é uma marca que investe muito na tecnologia do tecido que eu falei pra vocês, então são roupas de super qualidade, tá? E é isso, uma mega parceira agora aqui do canal também, eu espero que vocês tenham gostado, um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.